perdido as informações. Eu deixei Astana agora por viajar um pouco ao norte do país, conhecer uma outra região chamada Bourabai. Então eu tô viajando nesse trem que são camas, bem apertadinho, mas já pra tirar um cochilo, 3 horinhas de viagem. E isso aqui foi de manhã cedo, com sono, com pressa. Enfim, vamos lá, chegando agora em Bourabai. Eu não sei bem o que vai acontecer. Eu vou explicando pra vocês no caminho. Aí, Bourabai? Thank you. Yes, hi. Welcome to Bourabai. Huh? You are lucky. Yeah. It's warmer than yesterday. Yeah, it feels nice. It feels like minus six, minus nine. No, I think about 42. Hello, hello. Good morning. We have Kazakhstan Mapland. Então, gente, foi muito interessante o que aconteceu, porque eu vinha pesquisando o que fazer aqui no Cazaquistão antes de vir, né, contactei algumas agências e tal. Tudo parecia muito caro, muito longo, você tem que ficar 3-4 semanas aqui no país. Então eu resolvi chegar aqui no Cazaquistão, contactar alguma agência e aí sim organizar alguma coisa. No hotel me recomendaram uma agência que eu contactei, expliquei pra ele mais ou menos o que eu queria fazer e falei aqui também do canal, que eu vou estar fazendo vídeo, vou estar vlogando, mostrando o Cazaquistão pra vocês no Brasil e quem sabe trazer mais turistas pra cá, apresentar o país. Eles ficaram super animados e começaram a contactar outras agências, contactar ministro do turismo, contactar hotéis e atrações turísticas e acabaram me organizando um dia cheio de atrações aqui, 24 horas, nessa região de Bourabai. Então, no caminho, vou estar explicando um pouco mais para vocês o que, que vai estar acontecendo. O itinerário está cheio de atrações, eu não sei exatamente tudo que inclui, mas estou bem animado. Todos esses passeios estão sendo organizados hoje pelo Visitor Center, né? Um centro de informações turísticas. Eles que concordaram em mostrar a região. E primeira parada é nesse parque temático aqui, que durante o inverno eles têm, é uma espécie de Wonderland. Ok, depois de uma manhã cheia de aventura, com husky, com cavalo, com buggy, agora a gente vai almoçar nesse hotel 5 estrelas aqui. É o único hotel da região desse porte, de luxo, e é interessante, gente, apesar que o Natal e o Ano Novo já passou faz tempo, eles mantêm a decoração, o clima natalino, o clima de inverno. Agora, o transporte já está esperando. Ok, let's go! Bem, agora a gente está visitando aqui, pessoal muito gentil, está me dando um tour aqui do novíssimo campo de golfe que eles estão abrindo aqui no próximo verão. Isso aqui é um lago que fica totalmente congelado no inverno, estão construindo um hotel ali também. E bem, com um campo de golfe fechado, só tem uma coisa que dá para fazer hoje aqui. Tu
só, gente, isso aqui é gelo de verdade mesmo. Então eles cortam, fazem um muro e fica o inverno inteiro. Aqui. Incrível, né? Bom, agora depois do Golf, eu tô indo visitar o Centro de Informações Turísticas de Bourabai. Só para explicar melhor, gente, Bourabai é o nome da principal cidade aqui da região, mas a estação de trem é numa cidadezinha conectada e tem o resort. Então, a maioria dos estrangeiros que chegam aqui são, na verdade, da Rússia, porque fica próximo, né? Mas aos poucos estão vindo também asiáticos e outros países, como da China, tá vindo turcos aqui também. Aos poucos, mais nacionalidades estão descobrindo Bourabai, em vez de ficar apenas em Astana. Hello. Hello. Aman kayda? It would be nice if they start to hear more about Kazakhstan. Вообще он человек с туризма. Он вот именно по встречам, по организациям. Very strong bird. It's a symbol, you know. It's a symbol of Kazakhstan. It's a symbol of freedom and independence. Foi bem interessante, a gente conversou um pouco, eles perguntaram para mim qual a minha opinião, minhas impressões aqui do Cazaquistão, por que eu decidi vir aqui justamente no inverno. No Centro de Informações Turísticas, no andar de cima, tem um museu também com minerais e animais empalhados aqui da região. Do lado do museu, olha que legal, tem uma espécie de pequeno zoológico, não é bem um zoológico, é uma área onde eles cuidam de alguns animais. Infelizmente, no inverno, alguns têm que ser levados para lugares mais quentes, mas alguns ainda vivem aqui, mesmo na época do inverno. Hello. Hello. Ok, now a gente vai subir uma montanha. Tem informação. Boletal. Nossa, é uma espécie de parque nacional que tem umas formações rochosas bonitas, tem um lago enorme que está congelado, montanhas por ali. E a gente agora, ele disse que é muito lindo lá em cima, que dá cerca de 15 minutos de caminhada. Gente, assim, a temperatura aqui hoje não está tão baixa, deve estar menos 10 no momento, mas a sensação térmica é que é muito mais baixa, por conta do vento gelado que corta mesmo a sua roupa e deixa a sua pele dormente. Mas é tão lindo a combinação da neve, das árvores, das rochas, do lago congelado, que eu até esqueço do frio e consigo simplesmente admirar a vista, especialmente agora que a gente está na natureza, caminhando por essa neve, subindo a montanha. Gente, olha só essa vista maravilhosa. Não chegamos lá em cima ainda não. Mais ou menos 15, 20 minutos de caminhada. Essa é a vista que a gente tem. Consegui descer sem cair, gente. How are you doing? You good? Hello. É ok? pegou muito. Tá um pouco embaçado na volta, gente. Não é efeito especial, não. Foi o frio fora, depois entrei no carro quente. Agora eu tô no frio de novo. Descendo aqui numa última parte que eu vou visitar hoje. É interessante. Ups! Ups! Shit! Muito escorregadio. Eu estou agora caminhando num lago congelado. Algo que eu nunca fiz na vida, gente. Galera, isso aqui é gelo. Embaixo é água. Tá frio demais. Thank you.
A última experiência da noite vai ser com emoção. Let's go. Let's go. This way here? Yes. We go there. Let's do it. Okay. Okay. Vamos tentar fazer isso sem cair. It's very challenging with the camera. My camera! So fun. Well, I want to say that I had a wonderful time today, thanks to you, full of new experiences. I just gave an interview here for a local newspaper and beautiful places, and I hope you guys enjoyed as well. Welcome to Borova. Hello from Kazakhstan. A gente se vê no próximo vídeo daqui do Cazaquistão.